filmando. Você tem 20 minutos pra filmar. Aí depois você. Ó, e depois continua, tá vendo? Salve, rapaziada. Bom dia aí, ó. Aí, ó. 13 metros de antena. Show de bola. Balão tá de pé já. Top. Show. Aí, ó. Tudo de alumínio, o capricho. Fala aí, Murilo. Quem foi que fez o balão, Murilo? Meu pai. Não, esse cara de burro. Meu pai. Fala aí, Murilo, dá o depoimento aí. Você gostou do balão? Sim. Olha aqui, meu. Poxa, é o Nelson, cara. É isso aí, mano. Bom dia pra você, mano. Fala, Théo. Fala aí, Théo. Bom dia. Bom dia. Fechou, Théo. Tamo junto. Nossa, salve. Fala aí. Fala assim, mais uma trulha que meu pai fez. Pera aí, pô. Calma. Tinha que ter dado um gásão aí, filho. Ixi, baixa aí, baixa, mano. É no de cima ou no de baixo? Não, é no de cima. Aqui, ó. Do meio. Do meio. Cadê? Ó. Dá aí, gordão, uma borboleta. Tem coisa aí, né? Tá suave? Não, tá tudo encaixado. Já põe, já levanta já, aí, mano. É, já levanta. Pera aí. Não, calma. Então levanta, o sal ali tá desfalcado. Pode ir, pode levantar. Vai. Tá encaixado aqui. Tá encaixado? Eu vou soltar, hein, mano. E o seu lado aí, ó. Soltei, hein, segura a boca aí, pra ficar reto agora aí. Pode ir. Vai, vem, pode ir. Bora que não pode deixar tombar, hein. Aí tá show. Não demora muito não, porque eu quero guiar. Ah, quer guiar? Não quer guiar pra você, não. Fala assim, aí, mano. Alô, mano. Ana, você fez esse barulho com um monte de fumaça. As latas do peixe. Um cavalo. O cara te pegou lá? Não foi? O cavalo aqui? Não, eu peguei o cavalo, amarrei a corda. Mas eu fui descer no meio do mato. Mas tá pouco feio do cavalo. É? Sério? Agora ficou cheio de escapista. Uma vez a garota que eu entrei no cavalo pra pegar o balão no bolo. É, o louco pra fazer trapar. Depois que eu fui no carro. Posso sair pra esticar o cabeça? Olha. Saindo aí o balão da Game Over. Show, peãozinho de 11 metros. Só tomba se a boca tombar. Se a boca ficar reta, não tomba.
bandeira. Tá pra roça. Mais? É. Vai ser uma golfeira da torre lá. Só pra garantir. Eu quero guiar um. Quer guiar? Nossa, segura aí. Fogo na bucha. Deixa em casa, mano. Faz um guia lá pra você lá, caramba. Pega lá, os guia lá, pô. Puxa o guia. Deixa ele sair com força, mano. Deixa em casa. Vem, vamos ficar ali em cima pra nós viver. Não! Vem, Théo. Não. Théo. Vem ficar comigo. Faz um guia lá, tá perdendo o pé lá. Deixa ele oxigenar em cima, né, mano? Senão ele vai ficar aí peneirando. Larga ele um pouquinho mais, filho. Vai ficar só de dentro, cara, é? Vamos lá. Ó, vocês dois vão pra lá, quem vai em cima não vai poder ficar, não. Peãozinho saindo aí, ó. Game over. Show. Saindo, ó, a zero por hora, devagarzinho. Balão da Game Over no guia. Tá saindo. Ficando aí, ó. Moralzinha aí, açaí, meu. Show de bola. Bandeirinha saindo. Show. Saiu aí, ó. Olha o conjuntinho na cabeça. Show. Top, top. Parabéns aí, game over. Show. Parabéns aí. Valeu, Saulinho.
meu pai. Meu pai é muito. Molecadinha viaja, né? Os dois, o outro também era bom. Ó, ó, bandeira abrindo. Perfeita. O bonequinho parece o Saulo, mano. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Till it broke up when it rained down like...